Grand Place em Bruxelas. O legal aqui da Grand Place é que tem todos esses prédios nessa praça, nessa unidade de estilo, que é legal. Olha só, todos os prédios estão trabalhados. E também o que vocês veem dourado é pão de ouro. E nessa casa aqui, a Dani levou a gente pra ver que tem uma placa que fala que o Vitor Hugo morou nessa casa. Vamos dar a volta aqui, vamos ter o sol agora na nossa frente. Ok. Sol. Ainda bem que tem o sol, gente, que minha mão tá congelando. Daqui a pouco eu não vou mais poder falar de tanto frio que tá hoje. Meu Deus do amor. Sem sol isso aqui seria um inferno na Terra. Tanto frio que tá fazendo. Mas é inferno não, né? Um pouco contraditório.